Hoje, pessoas do mundo todo querem que alguém as veja serem bem-sucedidas. E isso é o que você e eu temos que fazer. Temos que ser os torcedores. E quando elas dizem, olhem para mim, patrocinador. Olhe para mim, mamãe. Olhe para mim, vovô. Temos que ser o fã número um. Ajudar pessoas batalhadoras a se tornarem vencedoras. Desde criança, gostamos de receber apoio e a atenção de alguém. Em cada etapa que vi neste negócio, esta é a mensagem do realizador. Assim como consegui algo, você também pode. É sobre isso que Jay e Rich sempre falaram. Quando você vê alguém bem-sucedido, isso quer dizer que você também pode ter a mesma oportunidade. Não é só por eles que ficamos felizes. Embora isso seja uma grande razão, também estamos festejando a oportunidade para todos. Os líderes são bem-sucedidos por correrem na frente e não por ficarem atrás empurrando. Mesmo o menos promissor dos empresários pode ser estimulado a alcançar a realização. Você se lembra do velho exemplo do espaguete? Você pode levá-lo a qualquer lugar puxando-o, mas não empurrando. Então reflita um pouco sobre onde você está enquanto um líder. Lembro-me de meu pai falando sobre a grande crise dos Estados Unidos nos anos 30 e das difíceis circunstâncias que enfrentavam, e como seu pai sempre lhe dizia que as coisas melhorariam, que podemos enfrentar tudo independentemente da nossa situação em um determinado momento. A ideia e a esperança é que passaremos por tudo e conseguiremos algo melhor. Não somos uma organização que diz, tudo bem se você estiver passando por maus momentos. Pelo contrário, somos uma empresa que, se você estiver em uma situação difícil, pede para que você nos deixe ajudar, ajudar a ver um futuro melhor, uma nova forma de pensar, uma nova forma de agir, um novo nível de compromisso. Vamos começar a trabalhar juntos para você chegar lá. Você não está só, nós estamos com você. Há pessoas neste negócio que estão aí para apoiar você. Mas a menos que você e eu sejamos muito cuidadosos no desenvolvimento do nosso negócio, começamos a usar e abusar das pessoas em vez de ajudá-las. Não esqueça que o objetivo neste negócio é ajudar todos os indivíduos a alcançarem seus objetivos. Um bom dia consiste em ouvir as pessoas falarem de suas histórias e realizações. Um bom dia é poder ver os empresários que se qualificam contarem suas trajetórias. Isto é o que fiz para me tornar um platino. Isto é o que eu fiz para me tornar um diamante. Ouvir como saíram de um determinado ponto e chegaram onde estão agora é o nosso sonho. Ser capaz de ouvir isso e entender como este negócio pode atender às suas necessidades, essa é a definição de um bom dia. É aí que você para e pensa. Nossa, passamos a bola para frente. Fizemos o que viemos fazer. Conseguimos fazer algo realmente especial. Você terá muitos momentos de desânimo, mas se você deseja pagar o preço e ter a satisfação da realização, então junte-se a nós. Pessoas que estão tentando conseguir algo há muito tempo, mas não conseguem. Elas procuram nossa organização e nós podemos ajudá-las a alcançar sua meta, melhorar de vida. Isso é o que eu chamo de um grande dia. Na Amway, você não cresce se seu pessoal não crescer junto. E um dos princípios de toda a nossa organização, com quem você se relaciona, se baseia num plano que diz, quando você consegue, eu consigo. Nunca ignoramos o trabalho duro que você investiu neste negócio. Apreciamos o compromisso com a causa da liberdade e da livre empresa, como Steve nos dizia. Nossas famílias nunca ignoram o trabalho e o esforço que você investiu
E temos uma grande gratidão e apreço pela possibilidade de juntar-nos a todos vocês nesse empreendimento, para ajudar de fato todas as pessoas em todo o mundo a terem uma vida melhor. Por isso, os líderes da Amway são verdadeiros líderes e sua liderança foi conquistada com seus esforços e expertise. E como você sabe que é verdade, você tem confiança no que a realização pessoal traz e posso ver isso no jeito que você anda. Em nossos contatos de negócios, nós obviamente pensamos e dedicamos um bom tempo às compensações financeiras e a como você pode ter ganhos e trabalhar nesse sentido. Mas há tantas outras compensações, como a satisfação pessoal e o reconhecimento por um trabalho bem feito. Nós colocamos você no palco com um monte de gente para festejar com você. Você está aqui porque você realizou seu sonho e alcançou o topo. Espero que você continue olhando além do horizonte para montanhas ainda mais altas que você pode escalar neste negócio. E espero que você continue ajudando os demais a escalarem com você. Agora que você atingiu esse importante nível, este nível de liderança do negócio, a questão é, o que vem a seguir? Você ainda não começou a descobrir o potencial que há dentro de você. Você nos daria uma chance de tentar ajudá-lo a se tornar a pessoa que você sabe que pode ser? Por isso, deixe-me dizer, esta é uma grande oportunidade de você fazer essa pergunta a si mesmo. Talvez você até já tenha se perguntado e sabe o que vem a seguir. Ótimo! Você sabe que este é só um passo no seu caminho rumo a tornar-se um diamante. Mas preciso lhe dizer que o Havaí, no Clube de Diamantes, é um lugar muito legal. Talvez você já tenha conseguido. Talvez já tenha assumido esse compromisso. Ótimo! Talvez você tenha tomado essa decisão e dito a si mesmo, é aí que eu quero estar independentemente da situação em que se encontra hoje ou outras coisas que estão acontecendo por qualquer outra razão. Sempre dizemos que neste negócio, seus objetivos, quer sejam grandes ou modestos, são nossos também. Ainda há montanhas para escalar que jamais foram conquistadas. As novas fronteiras são convites para os verdadeiros pioneiros. Mares desconhecidos esperam almas destemidas para levar, e a conquista do espaço aguarda pela busca suprema. Oh, que tempos emocionantes, graças a Deus por dias como esses. Nunca houve tanto para conquistar e realizar.